Demorou, mas a novela da Lei Orçamentária Anual finalmente teve um fim após 4 meses de tramitação na Assembleia Legislativa. Nesta quinta-feira, os deputados votaram e aprovaram a peça orçamentária para o exercício 2015. 3 parlamentares não participaram da votação. O processo começou logo cedo na reunião da Comissão de Orçamento. Os membros aprovaram por unanimidade o parecer da LOA com algumas modificações. A comissão fez ajustes nas emendas para atender aos duodécimos da Assembleia, do Tribunal de Contas e da Defensoria Pública. Essas emendas retiraram 54 milhões de reais do Poder Executivo para recompor esses duodécimos que não foram modificados na retificação da LOA pelo governo. O presidente da Comissão de Orçamento, o deputado Ranieri Paulino, do PMDB, disse que os recursos não foram retirados da saúde, e sim de outras secretarias, como comunicação e infraestrutura. Eu sempre dizia, não tem alvo fácil, né? O governo, por exemplo, preferiu, escolheu, retirou recursos da saúde, 80 milhões. Né? Recursos da saúde nós não mexemos, né? Mas teve outras áreas também, menos essenciais do que a saúde. Serviços de informatização é um exemplo, recursos da Secretaria de Administração, recursos da Secretaria da Casa Civil, comunicação do Estado da Paraíba. O deputado Lindolfo Pires, que é da oposição, votou a favor da peça orçamentária, mas mesmo assim fez ressalvas em relação a esse remanejamento de dinheiro para atender aos poderes. Nosso voto na comissão, né, foi de ressalva a essas emendas, já que retiravam dinheiro da parte da informatização do Estado, tanto da Secretaria da Receita como da Secretaria de Administração, colocando recursos, no meu entendimento, né, de que poderiam ser adiados, né, recursos de investimento, como construção de sede da própria Procuradoria-Geral do Estado e outros gastos que foram levados. Então, daí, nossa observação nesse sentido de que essas emendas pudessem ser rejeitadas. A LOA está orçada em 11 bilhões de reais e recebeu 369 emendas dos deputados. Depois da aprovação de hoje, os parlamentares entram em recesso e só retornam no dia 1º de fevereiro, que é a data também da posse dos novos parlamentares que foram eleitos nas eleições do ano passado.